Diretor Escola Ensino Básico Gololo Manuel Costa Cruz, atou problema nele hoje programa Fiscalização Comissão de Parlamento Nacional, nebe trata o assunto Educação, Juventude, Cultura no Cidadania e Aposto Administrativo Leteforro Município Hermera. Diretor Escola não explica e a tempo udan se relabelejar o processo aprendizagem, também edifício escola nian e aquelas motanini. Nebe foi ameaça do estudante no professor Sira Nievida. Líder máximo escola nemo sente orgulho, também tinha rua nulo liona, mas foi retan visita para hulu husi membro Parlamento Nacional. Além de Emanuel mos apresenta a comissão zigue, trata que a escola refere continua política professor voluntário, também necessidade e a terreno. Escola recomenda para sua excelência Parlamento Suzere para Ministério da Educação. Infraestrutura ba escola antigo ka escola bangunan tua seja town 1982 iebe se gulolo filial rua si semi bangunan iebe pi olpana ho ebe pi madede escola recomenda bana patin sua excelência parlamento nacional comissão zige suzere ba ministério educação juventude e desporto bronze or nebe ta hareda dau ki sorin penahan ka mota sai amiasa mai escola irane tinan rai sempre mono. Presidente Comissão Zigue Parlamento Nacional promete preocupação iracnese a to'o e o Ministério da Educação liu hosi audiência e orçamento Estado tinan rihunrua ruanulu resin ida. Hanesa oi, relator nebe to'o hosi, diretor aulalika kolia ne, mai be sentimento nebe diretor a to'o, sentimento ita botr niang, sentimento amosinti, kata ita botr precisa duni. Buat tirak neutu sai base fundamental atau amber defende ita bosnya halerik ya uma fukung parlamento nasional. Ia sekola ne profesor hamutuk na inghitu komposto husi profesor permanente kontratado no voluntario nunemos ia estudante hamutuk atus rua sanulu komposto husi mane atus ida sanulu resin walu no feto na insianulu resin rua. Celestina Teles, Eliugayu, GMN.